União Emirati Árabe pronto apoio Timor-Leste e a área conectividade. O esforço Comissão da Expo do Baiti na Rua Ruanulu, nebe lidera o Husi Corredor Geral Manuel Von, o de halo negociação nebe e a resultado positivo TBS. E a Loron Sanolo recensia Fulane, Ministro do Transporte e no Comunicação, José Agostinho da Silva, oficialmente assina acordo Serviço Aero União, o Diretor-General Civil Autoridade Avião, União Emirates Árabe, o de Loke Dalam Barai Ruane, Serviço Hamutu e a Área Conectividade. Cooperação bilateral e a asa nenia, e a orientação, que a equipa técnica tem que ser ao serviço, né? Prepara an, para o né, que está em tempo vada, ou ia prioridade diretor mai e também simomos avião Emirates ou Etihad serenia companhia na bem maca é muito conhecido em mundo bele leva cara que está Timor Leste mos sai valente não é e também sai o isolamento internacional leva a conectividade né. O estabelecimento a Coronê na São Rua comprometido a tu desenvolver dia que a área conectividade nian. National Airlines era atuvele fo service ne be maka reciprocal. Portanto, hau ne ga taka ita nia na yulon sira, sira service e sira iha bilateral meeting ne, hanoi para atuvele harimos itenia Timor Leste National Airlines. E Unimerat Arab pronto para atuvele fo apoio ba ita, hori establece itenia National Airlines. Eu nem mas bacelo maka itu bacerare kono ba transportação de produtos. Ele não desenvolve a oportunidade de ser bem maca livre de transporte sem cargo, se ir ao navio direto para Timor-Leste para Dubai, how né que tá? Isso vai ser melhor. Timor ou ser ir à Inglaterra, Timor ou ser bem maca ir à Portugal, Timor ou ser ir à Nação Sercelo, bele aproveita a linha aí né, mas todo Timor o custo bem maca mais competitivo comparado ao transporte aéreo Sercelo que bem maca agora que usa. União Emirates Árabe saiu na nundar amigo diak, nune sira pronto a tu apoio e a área waiwain, o de Lourdes Timor-Leste saiu-se isolamento, ba desenvolvimento. Ferri Soares, Ziemen.